Bancada Fretilin lamenta a declaração do Presidente da República, José Ramos Horta, e a mídia internacional Balum, nebe considera insulta deputado Sira. Dehusi declaração bancada e plenária semana, né? Vice-chefe bancada Fretilin, Antonino Bianco, questiona a declaração do Presidente da República, José Ramos Horta, e a entrevista com a mídia internacional Balum, nebe considera a linguagem insulta deputado Sira e a Parlamento Nacional. Deputado bancada ne desconfia e ema balung ma fo perguntas tama considera jornalista internasional ne la hatene sistema e Timor Leste. O atitude sua excelência presidente da República José Manuel Ramos Horta, quando era fo entrevista ida ba agência internacional Al Jazeera, neve publica e lora 24 fula maio 2022. Presidente da República la devia sair e fo neve grosseiro não injurioso, liu ba média internacional ida. Presidente da República nia atitude ida né, latur nia an, anessa chefe de Estado. Insulta deputado, sira, nia dignidade, no desrespeito órgão soberania Parlamento Nacional. Jornalista, fosse agência notícia, Al Jazeera, caricata um briefing. Você é manever, latene, e tenia sistema, funcionamento do Estado União. Macabele, halo pergunta, Hanesson. O inglês, será até tenone, ao belé, o ituan, o inglês fraco de Bahia. Just a few days before you were to be sure in, former President Luola supported a bill to further restrict the president's powers. Why do you think he pushed for the law just before your inauguration. Kali kote tungkari katete nune. Loran hiradet, molok presidente fong ato simu posa, ex-presidente Lola fo apoio ba projecto de lei e DNB restrinse liu tam poder sira fosse presidente da república. Tuirita bot nia anoin tam pasamaka nia insisti no lei da né, no hira det molok e tenia tomada posse. Pronto, hava noia pergunta aí da né, rasi, laia lógica. Não la reflete a realidade, primeiro, também tu irita nia sistema semipresidencial, governo, o Parlamento Nacional de Edmeca e a iniciativa de lei, a tohalo proposta lei, ka apresenta projeto de lei. Nune, chefe bancada CNRT Duarte Nunes rejeita a declaração né, tamba presidente da República Laos porta-voz partido político idanian, e inclui Laos usi CNRT, tamba né, chefe estado expressa buat nebe nyarasik sentino hare. Corona dihan, e acusação dihan atual presidente, sai porta-voz partido CNRT nian, nime gawano ine ao preciso colia, tamba desde dia 20 até aqui, House da Ugrisista, House da Ugrisista, declaração pública ruma, está minha declaração em ser, né? E a intenção a tu defende ou a transmite política partido de CNRT, neve, se ira nem a cá, e tu vou tirar de han, tamba acusa e acusação ideia média. Pois a voz ser liga fale de a minha porta-voz CNRT, significa porta-voz CNRT, maca, haruca, halu insulto, né? Neve, irene, se irene, maca, e a voz ser na intenção, tem para cá, se for a resposta, amo se a tudo, cata presidente anterior, né? Presidente partido e acumula presidente da República. E te compara a situação, Ruani, irene, vem a close. E da polia de e tu você relaciona o sai porta voz partido e ita e tu você nunca haré que presidente Ulu minha presidente partido e acumula presidente da república olha tem diferença NB. Declaração se chefe estado José Ramos Horta né publica em mídia internacional Al Jazeera e a lorong ronro singat fulan mayutinang né
ho di responde ba pergunta su jornalista internasional ne be husu kona ba lei impeachment ka responsabilidade presidente republicanian. Ia entrevista ne José Ramos Horta considera la merece parlamento atu limita competencia se festa dunian ho lei responsabilidade presidente republika tambane ne considera lei refere inconstitucional nune se festa du husu ona tribunal atu halo revisão preliminar ba projeto lei refere. Projeto lei responsabilidade ba presidente republika ne apresenta usi bancada apoio governo Fretling PLP no kuntu ho karakter urgensia lali husi audiensia publika nebe aprova iha lorong hat antes mandatu presidente republika Francisco Guterres Luolo termina nune la consegue promulga. Equipa cobertura ZMN.